Opa, beleza? Tranquilo. Como tá? Eu sou o Tim. Beleza? Joe Smith, prazer. Prazer. O que você tem aí? Os tubos já estão prontos. Ah, do Bug e do Bill? É isso aí. Quer dar uma olhada? Eu tô louco pra ver. Vamos lá. Tá. Esses são os tubos retos. As peças dobradas menores estão aqui, ó. E as peças maiores, os tubos grandes, eles estão todos lá na caçamba. Bem que o Bill disse que dava trabalho. Tudo cortado, dobrado, parece que tá pronto pra montar. É isso mesmo. Você economizou muito tempo, né não? Pode crer. Esse tipo de corte, por exemplo, eu faço 5 cortes no tempo que vocês fariam um corte manual. E não é só isso não, quer saber? Quando a gente faz de um lado, tem que duplicar do outro lado. É isso aí. E dá um trabalhão pra duplicar. Dá sim. Agora que tá pronto, vocês têm 116 peças pra montar o bug. Só isso, é? É, eu tô louco pra ver ele eu pronto. Eu vou lá pegar a empilhadeira, tá? Beleza. Valeu. De nada. O Joey vai me ajudar a montar a gaiola. A gente vai ver se essas peças vão encaixar tão fácil como ele falou. Parece mesmo um quebra-cabeça, né? Quantas peças no total? 116. Muita coisa. É um quebra-cabeça sem borda. É, não tem aquelas peças retas pra começar. Não tem, não. Geralmente eu gosto de fazer esses projetos sozinho, mas eu fico feliz que você veio pra me ajudar a começar, porque é intimidante ver esse monte de tubos lá no chão e sem ter muita experiência com esse tipo de montagem. A primeira coisa que vamos fazer é pegar essa longarina inferior, colocar na bancada, alinhar tudo e colocar esses tubos, os longitudinais, para montar a base da gaiola na bancada. Para começar, a primeira peça do quebra-cabeça. O que precisa procurar é o código da peça, seguindo o desenho. E depois, os encaixes do tubo estão marcados nas peças. Tá vendo aqui? São as marcas, ó. 1, 2, 3, 4 tubos soldados nessa parte da peça. É só seguir as marcas e não vamos ter problemas. Mano, conforme você vai me explicando esses detalhes, mais eu fico empolgado com o processo de montagem. Uma etapa muito importante é deixar os tubos separados, na ordem, para não perder um tempão procurando uma peça que pode estar lá, na nossa frente, embaixo do nosso nariz. 36. Essas peças vão ficar aqui. Eu não imaginava que ia ter tantas peças. Quando ele trouxe o pallet cheio de tubos, foi meio assustador, porque a gente não sabe onde vai tudo isso. E depois de tirar o plástico e colocar tudo em ordem, eu falei... Já era. Depois de organizar todos os tubos e deixar tudo pronto para montagem, o próximo passo é alinhar peça por peça em cima da bancada. A gente alinhou o tubo cortado na marca certa. É tão legal porque tá tudo marcado direitinho. É, sabendo sim. Qual é o número da peça que vai aqui, não tem como errar. É isso aí. Número 1. Tá bem alinhado com a marca? Tá bem perto. Será que puxou muito pra cá? Tá quase. Mais um pouco. Isso, agora sim. Essa é uma das etapas mais importantes da montagem. A base precisa ficar perfeitamente alinhada e reta. Falou e disse. Se soldar 2 ou 3 milímetros fora da marca, na hora que chegar nas peças da ponta, vai ficar muito fora. A gente pode pegar a próxima peça, alinhar na posição e montar as laterais. É isso aí. A gente precisa garantir que as peças mais complexas, com várias dobras e vários encaixes, fiquem perfeitamente centralizadas, para que o resto das peças fique alinhado do jeito que tem que ser. Onde vai essa ponta aqui? O traço preto é por fora. Bem que você disse, todas as peças estão encaixando bem mais fácil do que eu esperava. Esse sistema de numeração facilita muito a nossa vida, cara. Bom, nós já montamos a base do projeto. É o começo de tudo. É isso aí. Por enquanto. Agora nós podemos montar pra cima e pra fora. E o projeto vai começar a ganhar vida. Eu tô adorando. Muito bom. Depois de meses procurando os componentes e projetando esse bug com chassi tubular, a gente tá pronto pra começar a montar essa gaiola. Parece que tá no ângulo certo pra mim. Tá bem perto. Como fabricante, eu adoro quando chega essa hora de colocar a mão na massa. Esse lado ficou bom. Tá ficando animal. Encaixou direito? Essa ponta ficou impressionante. Do encaixe.
Se fosse fabricar essa gaiola sem a ajuda do computador, ia demorar muito mais tempo. Mas não quer dizer que a montagem é suave como um quebra-cabeça. Precisa lixar. Esse tubo tá meio arqueado, então esse não vai encaixar, né? É porque deve ter mexido um pouco quando soltou. Puxou pra cima. Vamos puxar com a cinta, então? É, puxar na diagonal. É. Mas é a maneira mais fácil de alinhar. Isso é uma coisa muito legal. Mesmo um projeto feito no computador como esse, com os tubos cortados perfeitamente, a gente precisa manipular as peças com ferramentas antigas. Vamos medir o prumo? Vamos. Uma linha com um peso, uma trena, um nível e um esquadro. O montador precisa ter as habilidades básicas de fabricação. Agora que a gente montou o centro da gaiola, com todas as diagonais soldadas, a gente vai começar a montar a parte de trás. Vai assim mesmo? Isso! Oh! Oh! Eu vou dar os primeiros pontos de solda. Eu tô adorando. É demais ver o projeto começando a ganhar vida. O melhor é que vai ficando cada vez mais fácil agora. A nossa oficina sempre faz projetos legais. Isso não é novidade. Mas eu fico empolgado com projetos novos para aprender técnicas diferentes, truques diferentes. A gente usa tecnologia de ponta aplicada para fazer picapes monstro e a gente está montando o que eu vou pilotar. '73 vai encaixar daqui. Agora a gente está montando as barras da porta. Esses tubos dão mais segurança para os passageiros e aumentam a rigidez do chassi. Como ficou? Tá quase. Será que vai encaixar desse jeito? Vai. Na verdade, tá meio fora. Se você quiser cortar um pouco da ponta, dá para levantar o tubo e compensar aqui. Para deixar reto. 6 milímetros? Isso. Eu vou colocar essa peça no torno, cortar a ponta. Tá. Eu entrei nessa profissão quando eu estava no ensino médio, quando eu procurei um emprego que fosse melhor do que trabalhar no estoque de uma loja. Eu fui trabalhar numa oficina. Comecei como ajudante e fui crescendo até virar soldador. E eu continuei aprendendo. Logo eu percebi que eu ia me dar bem nessa profissão. Eu conseguia ver o produto pronto já nos primeiros estágios do projeto. O segredo é saber conduzir o projeto e manter a concentração até as etapas finais. Eu adorei esse contorno. Vai ficar fácil de entrar e sair. E tá super robusto. É, beleza e funcionalidade. É, exatamente isso. E vamos que vamos. Mais uma seção da gaiola. A coluna A. E vamos pra trás. Isso. Vamos prender as peças do teto, as barras da outra porta. E vai começar a aparecer um bug. Demorou. Eu tô adorando as linhas do projeto, como cada conexão, como cada peça encaixa perfeitamente na próxima peça. No caso de um impacto, a energia vai ser transferida pro próximo tubo, e o próximo tubo, e o próximo tubo. Mesmo numa batida forte, e você tá ligado que eu não dirijo assim tão devagar. Eu acho que eu nunca tive uma batida tão forte, mas caso isso aconteça, o resultado pode ser apenas um tubo torto. Fácil de substituir. Não tem como entortar a estrutura inteira. Mesmo se derrubar de um penhasco, a gaiola vai continuar inteira. Tranquilo, você pode colocar todo mundo aqui, a família, os filhos. É. Tá todo mundo seguro.